pera um pouquinho. Tenho que fazer um telefonema. Telefonema? É, me mandaram uma mensagem da Viacredi. Compraram 2.400 real no meu nome aqui em Dayal. E eu não comprei nada, eles mandaram eu ligar pra esse número aqui pra eu cancelar. Não, não, desliga, desliga isso aí, desliga, pode desligar. Isso aí tá com cara de ser golpe. Golpe? Mas como é que nós vamos saber? E se compraram alguma coisa no meu nome mesmo? Não, não, melhor nós ir lá pessoalmente na Viacredi pra ver disso aí. Isso aí tá com muito cara de golpe. Mas será que precisa? É só ligar pra esse número que eles mandaram aqui. Não, Laura, a Viacredi não fica mandando ligar pra nada, cara. Vamos lá que a melhor coisa é nós ir lá. Vamos lá, melhor. Então tá, então vamos. Boa tarde, boa tudo tarde. Bem? Tudo bom, tudo como bem. Que eu posso ajudar você aí, gente? Eu acho que queria ver com o senhor que o meu amigo, ele é antigo, ele recebeu um CMSS que era pra ligar pra um 0800 falando que tem um problema com a conta dele. Nós queria ver se é verdade isso. Então tranquilo, eu vou entregar uma senha pra vocês e em seguida o pessoal já vai ajudar vocês ali na mesa daí, tá bom? Fechou. Boa tarde, como eu posso ajudar vocês? Acho que deve ver com o senhor, porque teve o meu amigo aqui recebeu um SMSS dizendo que teve uma transação muito alta dele na conta da Viacredi e era pra ele ligar pra um 0800 da Viacredi pra confirmar essa transação. Nós queria ver se tá tudo certo. Ah, sim, eu posso verificar aqui pra vocês. O senhor tem o cartão e a identidade pra emprestar pra mim, por favor? Claro que sim, como não? O cartão ali, as coisas. Eu vou verificar aqui no sistema. Tá. Será que foi ou não foi? O que, que será que foi isso, né? Saber, né? Seu Lauro, realmente eu verifiquei aqui, não houve nenhuma movimentação na conta do senhor. E essa mensagem que o senhor recebeu realmente foi uma tentativa de golpe. Olha, ainda bem que nós viemos aqui na Viacredi, né? É. Tivemos essa ideia, né? É, no caso, eu que falei pra nós vir, né? Sim, a gente teve a ideia de vir. Sim. Seu Lauro, parabéns pelo senhor ter procurado a cooperativa pra tirar essa dúvida. Obrigado, viu? É, mas eu que falei pra nós vir, né, Lauro? Eu que disse pra nós vir, né? O golpe, né? Foi o meu golpe, né? Reforçando, seu Lauro, a cooperativa, ela não pede pro senhor passar nenhuma informação pessoal, pro senhor clicar em nenhum link e principalmente não passar nenhuma senha pessoal. Parabéns pelo senhor ter procurado a cooperativa. Sim, sim. Eu desconfiei.